Só que o Instituto Nacional de Meteorologia emitiu hoje 2 alertas de chuvas para 115 municípios da Paraíba. É João Pessoa e mais 114 espalhados aqui no estado. De acordo com o órgão, o alerta laranja, mais severo, deve atingir 38 municípios localizados no litoral e agreste do estado. O outro aviso é amarelo, e aí vale para o agreste paraibano, parte do agreste, e deve alcançar 77 cidades. Se você quiser saber se a cidade onde você mora está sobre esses alertas, né, é só acessar o site portal.imet.gov.br.